Olá pessoal, Adriano Pedras Preciosas. Hoje a gente vai mostrar diamantes para vocês. Então, o maior diamante do mundo, ela é equivalente a 3.000 CTs, é um pouco mais de 600 gramas. Então, é equivalente a mais ou menos o tamanho daquela pedra que eu tô na mão. A qualidade equivale a esse lindo cristal que eu estou na mão aqui. Mas daqui a pouquinho vai ter diamante aqui a dar com pau, tá? Se inscreva no canal, ative o sininho e lasque o dedo no joinha sem dó, que é para ajudar o Adriano. A hora que eu lançar o vídeo, na hora você vai receber a notificação, você vai ficar sabendo na hora e vai participar dos sorteios que eu faço aqui, tá bom? Então a qualidade, eu vou mostrar uma qualidade. A melhor qualidade é essa, só que não é diamante. É apenas um cristal. Mas agora eu vou mostrar diamante de verdade para vocês. Então alguém mostrar uma pedrona de uma tonelada, 500 quilos, meio quilo, o maior do mundo até hoje, acho que já faz mais de quase 100 anos já que foi encontrado, não faço a mínima ideia. Equivalente 600 gramas, equivalente a uma rocha dessas de quartzo aqui, tá? A única coisa que eu tinha para calcular mais ou menos o peso, ok? Esse daqui não é diamante. Diamante é agora. Faz bastante tempo já que mandaram. O problema é o seguinte. Alguns vídeos, algumas fotos não é minha, entendeu? Então não tem como fazer uma nitidez para você. Só que esse aqui é um lote de diamante, acho que se não me engano, de mais de 10 mil CTs, 10 mil quilates. Então ali é todo misturado, diamante de todas as cores, boro, diamante de primeira, aí o diamante também, pessoal. Outra hora eu vou mostrar para vocês, é complicado, tem mais de 200 tipos de diamante branco, só de branco. Aí tem a classificação de letras de diamante. Se você não fizer um curso, um negócio, olha, e muita, além do curso, muita prática, hein? A melhor coisa que tem é você trabalhar e pegar o diamante, agora você comprar tem que tomar muito cuidado. Porque cada diamante, vamos supor, 10 diamantes de 1 quilates, cada um é um preço. Pode ser um caríssimo e outro não valer nada. É muito problemático a área do diamante. Então se você, eu vou investir em diamante, não é igual o ouro não. E o ouro também tem o teor, pureza, tem tudo isso aí. Aqui eu vou deixar algumas fotos para vocês que estão mexendo com isso aí, você tirar uma conclusão o que é diamante. Daqui a pouco eu vou mostrar uns mais nítidos para vocês aí, mais legais. Quem olha assim, ó, parece um monte de pedra comum, não é? Só que isso aí é a coisa mais dura que existe no mundo. Nada derrete isso daí. Não há fogo que derreta um diamante. Senão você fabricaria uma pedra grande. Aqui tem diamante da África, do Brasil, do mundo inteiro. O que eu disse ali, ó, sobre as letras, numeração e letra. A classificação do diamante. Só que para você entender sobre as letras, enumeração de diamante é só estudando e praticando, olhando, senão você não consegue identificar. Identificar o diamante sim, é simples, o problema é a qualidade do diamante, cada um é uma qualidade diferente do outro, o seu DNA conforme o local. E aqui tem muita gente que vai continuar
aqui ainda achando que é quartzo, e já vou mostrar para vocês aqui de perto algumas fotos para você ver todos eles mais ou menos igual esses aqui, ó. Esse aqui é do Brasil. Olha aqui, ó. Parece um quartzo. Esse aqui é o boro, é o diamante indústria que serve para fazer lixa, disco, vidas. E esse aqui já tem uma mistura, tem alguns ali que é rosa, mais escuro. Esses aqui são do Brasil, aqueles outros ali era da África. Aqui é uma qualidade de diamante de outra região, mais amarelado. São considerados branco, mas com tom amarelado. Não é amarelo, não é considerado amarelo. É branco. Outro diamantinho, olha o formato dele. Esse é chamado seis peão, porque é difícil você ter acesso. Esse daqui tá na minha mão mesmo. Como é lindo. Aqui ainda deu para ver uma nitidez, porque é difícil você ter acesso a essas coisas, você mesmo filmar de perto assim. Mas eu tenho umas fotos legais aqui e vídeo. Você vai devagarinho, você vai olhando e tirando suas dúvidas. Compartilhe meus vídeos, pessoal, para seus amigos, parentes, quem gosta. É o mercado da vez agora, é mineral, é no Brasil, diamante, ouro, é a segurança de minérios. Minérios é finito, não é infinito. Tirou, vai só se acabando. E diamante, se não me engano, acho que não foi tirado ainda. 50 toneladas no planeta inteiro. Uma das pedras mais difíceis de você encontrar é o diamante. Aqui umas fotos também. Diamante do Brasil. Do Brasil também. Depende da região. É um tipo. O pessoal vai mandando pra mim aí. Tem do Amazonas, tem de todo lado, de Roraima. Olha aqui, ó. Olha o formato dele. Aqui já deu pra ver o melhor, o formato, como que são os diamantes. Diamante rosa, coisa mais linda. Pessoal, tem ó, outro rosa. E tem umas minas pra vender, viu, de diamante. Aqui deu pra ver melhor, aqui, ó. Como é de mais próximo. Olha que coisa linda. Bem mais próximas fotos do que os vídeos anteriores. Esse aqui é chamado diamante chapéu. Ó, qualidade desses diamantes, coisa mais linda aqui, ó. Formato dele. Outros do Brasil, Mato Grosso, Minas Gerais, esse aqui 92 quilates, esse aqui 6 quilates, esse aqui eu peguei na mão mesmo, faz muito tempo isso aí, é de um amigo meu que deixou filmar, na época, não tinha uma câmera, uma coisa boa para fazer uma filmagem de próximo para vocês, olha que legal pessoal. A mãozada dessa aí pra mim já tava bom. Aí, ó. Diamante do Pará. Itaituba. Legal. Aqui são chamados mediano, diamante grosso. É de Rondônia. Classificação extra. De Rondônia também, só que é proibido em Rondônia, mas é foto que o pessoal mandou para mim, agora não faço a mínima ideia de quem é. Pessoal, para você comprar também aparelhos, bobina, para aumentar a potência do seu aparelho, dá 5 mil, dá 7 mil, entre no link da descrição do meu canal, você tem tudo ali para comprar aparelhos, detectores, bateias e outras coisas mais, você compra direto do meu canal embaixo. Clique nessa
setinha ao lado, você puxa com o dedo para cima, você já cai direto no site da loja. E você vai ganhar 15% da loja, mais 5% de ter comprado no meu link do meu canal. Tá bom? Até o próximo vídeo aí. Um abraço para vocês. Muito obrigado por participar.